E aí, Guilherme, beleza? Ó, tô olhando meio de lado aí porque para poder olhar no computador aqui também, para poder não ficar mexendo no celular. Aí pode mandar as perguntas, hein? Se tiver alguma pergunta, comentar. Maravilha, cara. Vamos que vamos. Sexta-feira aí. Meio de molho com a coluna ruim, mas vamos que vamos. Já que o pessoal entra aí, né? Pessoal, hoje sexta-feira é meio difícil, hein? Kelvin, módulo do vidro elétrico devo usar no Golf, cara? Do próprio Golf, não tem escapatória. Tem que usar ele mesmo, porque a não ser que você não tiver nada original no teu carro. Vamos supor. Pô, meu carro tá no manual, tudo, não tem alarme original, nada, então eu quero colocar. Aí você pode colocar o que você achar melhor no mercado. Ou que o cara que colocar para você falar: não, esse aqui eu coloco, eu sei que é bom. Agora, se você quer ligar o tudo na ligação original, aí você tem que usar o original mesmo, não tem escapatória. Chegou uma galerinha, hein? Então, se você tá sem o alarme original. Como é que você tá? Você tá usando o quê? Você só tá com algum positron ou algum do tipo? Claro, não tem vidro elétrico, é no feijão mesmo. Boa, boa. Então, cara, você já tem um baita de um alarme aí, que é o do PX360 aí. Você pode fazer é perguntar, porque se você for atrás do módulo ou dos módulos de vidro, porque o vidro original do Golf, ele tem um módulo em cada porta. Se você conseguir, não vai ser barato, vão cobrar caro. Então, eu não tenho ideia de quanto que custa um de outra marca paralelo. Mas você poderia estar procurando em algum outro dos lugares aí que instala. Aí o pessoal pode pegar e te falar, oferecer para você: não, esse aqui, esses módulos aqui, é X valor, é bom, é não. Aí você tem que ver na ponta do lápis quanto é que fica, né? Que olha, um módulo de vidro, eu duvido que alguém vai oferecer os quatro módulos de cada vidro para você por menos de R$ 700. Vamos ver aqui, ó. Ah, o alarme, graças a Deus, funciona. Vamos lá. Ah, Cristiane, o ponteiro de temperatura não sai dos 70 graus e o problema do sensor. Ah, porque a válvula foi trocada. Então, é isso que você pode ver. Tem que. Um cara que entende bastante de injeção ou de elétrica, ele pode pegar lá com o multímetro e medir as injeções, medir lá para ver se o sensor tá legal ou não. Ah, tem outro vídeo e tem um link na comunidade. Se vocês forem lá na comunidade depois, eu deixei um link com quatro arquivos. Aí esses arquivos tem o quê? Tem um catálogo de peça, tem dois esquema elétrico e um de manutenção. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar esse aqui de manutenção, tá lá, e aí vai mostrar pro cara lá: olha aqui, ó, como é que testa esse aqui. Aí, se você tiver o multímetro em casa, você pode seguir o passo a passo e testar. Aí ele testou e falou: não, o sensor tá ruim, tá condenado. Aí é só pegar e trocar o sensor, não tem outra coisa. Agora, se fala o sensor tá bom ou não, aí tem que ver a questão do ponteiro.
Vamos lá. Ô, Elbert, cara, eu já desmontei isso aqui umas 300 vezes do computador aqui, eu não percebi. Mas eu hoje mesmo eu olhei pelo catálogo, o original é 6 pinos, então são 6 fios. Acho que até responde você mesmo, né? Coloquei o código lá. Seis pinos. Pô, pessoal, para fazer um grupo, como eu falei para vocês, tô muito tempo, então, que eu falei para vocês, se vocês lá entrarem no Apoia-se, lá é R$ 5 por mês. Aí ali tem um chat para poder comunicar e ali eu posso criar um grupo. Aí eu crio um grupo e vou colocando o pessoal que entrar ali. Porque além dos comentários ainda, aí o pessoal pergunta bastante, eu procuro responder todo mundo, então toma muito tempo pegar ter um grupo de WhatsApp, porque sempre vai ter alguém ali. Então, aí eu peço ajuda de vocês para entrar no Apoia-se ali, R$ 5 por mês, não é muita coisa não. Ó, boa noite a todos aí, ó. Pra quem tá entrando agora, tô olhando meio torto porque eu tô olhando no computador aqui, porque às vezes pra não ficar mexendo no celular aqui pra ver o comentário. Ah, hoje eu tava esperando fazer um outro vídeo aí, mas Correio não colaborou, não trouxe a peça, né? Então aí vai ficar para semana que vem. Caramba, foi só 5 fios? Caramba, cara. Pô, cara, eu vou prometer para você que a próxima vez que eu abrir aqui, eu vou olhar direitinho aqui, vou ver. Porque essa capa aqui é muito frágil, cara, pra ficar olhando. Ainda mais o que eu fiz ali. Mas prometo pra você que eu vou dar uma olhada depois. Ver certinho. Ou senão, quando sair um sol aqui esse dia tá meio chuvoso. Porque o que acontece? Você deixa o carro no sol. E aí a capa aqui, a moldura, ela fica molinha pra você tirar o parafuso e não quebrar de novo. Aí eu vou dar uma olhada melhor. Eu prometo pra você, depois eu respondo, sei lá, no comentário. Pô, Kleber, valeu mesmo aí pelo feedback aí, cara. Ah, cara, tem que. Humildade é tudo. Pô, Ricardo, fazer mais live sim, mas é que eu falei pra você. O que que acontece? A live não, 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 não. Acaba ficando muito grande e o pessoal não acaba não assistindo muito. A outra live minha teve só 160 visualizações, enquanto os outros vídeos que eu lanço tem isso aí em 2 horas. Então, por isso que é complicado. Pra poder fazer mais live, o pessoal tem que clicar na casinha ali, pra você fazer uma doação. Então, você tá dizendo que você tá com problema no seu painel do MFA. Mas vamos lá. O MFA, para quem não sabe aí, aqui é onde você liga na chave do limpador do para-brisa. Tem um botãozinho e tem uma chavinha. 1, 2, 3. Então, isso aí que é MFA. É o computador de bordo do carro. Só que você precisa ter a chavinha e ter o chicote lá. O que que você vai dizer aí, Ok, Alvin, a respeito, que você tá com. Qual que é o problema que você tá aí no painel do MFA? Ah, tá, mas então não tem nada a ver com o MFA, né? Você tá com um problema no marcador de combustível ali, certo? Marcador de combustível, 99% das vezes é a boia lá no tanque. Então, ela tem um fiozinho, sabe que é um fiozinho de cabelo assim? Você pega um fiozinho de cabelo assim, ó. É dessa finura. Aí se aquilo arrebentou, aí o que acontece?
Você pode ir numa autoelétrica, às vezes o cara pode ser que ela tá ruim mesmo, ou senão o cara só vai soldar aquele pelinho ali e vai resolver. Isso aconteceu uma vez comigo, e na outra vez aí eu acabei trocando mesmo o marcador de gasolina. Ah, você já testou a boia. Então, cara, é a questão do painel. O que você tem que fazer? Você tem que tirar o painel lá. Já tem vários vídeos aí. Acho que todo mundo já fez vídeo tirando o painel, por isso que eu não fiz. Principalmente do Ivan. O do Ivan tem um lá também que ele mostra pra você olhar as trilhas lá de solda pra ver aonde é que tá a trilha que é quebrada, a trilha de solda. Aí é só soldar ali. Mas você já verificou boia? Se você não pega com muita coragem, pegar, ó, não bota firmeza pra mexer com essas coisas de solda do painel. Pessoal que mexe com velocímetro arruma isso para você em uma hora. Não tem pepino. Isso aí é coisa simples. É que eu mesmo, quando aconteceu comigo do velocímetro, na época eu nem mexia direito no carro, né? Nem tinha tempo para isso também. Então eu levei no cara. O cara demorou. O cara tirou o painel, demorou meia hora lá dentro, escondido lá, e voltou com ele funcionando. Assim, o algoritmo do YouTube ele dá uma sacaneada mesmo, é complicado. Porque não, e olha que eu faço vídeo totalmente sem música, sem nada, tentando eliminar tudo quanto é som de música ambiente para não ter problema nenhum. Então, é eu e a câmera aqui, que câmera não, né, o celular, para tentar não ter problema nenhum com direitos autorais. É, do painel, cara, igual eu falei pra você. Se o seu painel tá legalzinho, tá todas as coisas boas, só ali que tá ruim, é coisa fácil do cara verificar. Ou às vezes, pior que eu acho que não, porque do marcador de combustível, eu ia falar pra você fusível, mas só que o fusível do Golf não tem. Acho que é só do farol que vai acabar sendo tipo um específico, um fusível pra cada. Porque os fusíveis sempre vão ter várias coisas juntas, ligadas. Então, às vezes acabar queimando, um vai queimar várias coisas. Então, é mais provável que seja solda no painel mesmo. Vamos lá, Denilda. Ah, meu relé sonoro, quando eu abro a porta, não pega. Então, eu falei, acho que foi para você mesmo que falei. O que que acontece? Você tem o botãozinho da porta, que a hora que você abre, você vê aquela borracha preta. Eu já mostrei, tem um vídeo falando desse para vocês aqui. É assim, seu alarme pode não estar funcionando. O que que acontece? Ele tem um pininho ali. Vejam esse pininho, mais ou menos aqui, ó. É que eu não quero mexer na câmera. Se você apertar ele, aí ele fecha, a porta ao fechar e apertar. Aí ele deu o sinal, opa, tá fechado, então não tem que dar o alarme com a chave ali na ignição. Se você, a hora que você abre a porta e ele tá funcionando, aí o que ele vai fazer? Ele vai acender essa luz de teto aqui, ó, e vai começar a cantar o alarme aqui, ó. Eu vou fazer o teste pra vocês da luz de teto, ó. Ó, eu apaguei a luz de teto, que ela tá com o símbolo pra abrir a porta. Aí eu vou abrir a porta pra vocês. E ela vai acender. Ó, acendeu. E tá cantando a musiquinha. Por quê? Porque é aquela borracha na porta que pino. Tem um vídeo desse aí pra vocês, sim. Seu alarme pode não estar funcionando lá. Que é sobre os pinos de porta. Dá um trabalhinho pra retirar eles, mas é batata. Tem no Mercado Livre pra vender. Acho que R$ 30, alguma coisa assim. Eu acabei pegando de desmanche porque tá perto de casa. Só por isso. Não, Kleber, o seu marcador de velocidade funciona, vê quando anda, tipo uns 6 km ele começa a funcionar. Cara, pode ser a mesma coisa, problema no painel, que ele quebra a solda. Então imagine uma solda quebrada assim, ó. Aqui tá o contato. Aí você mexeu o carro, opa, deu contato. Não, você mexeu pro outro lado, opa, perdeu o contato. É desse jeito, não tem. 90% das coisas é relacionado à solda no painel.
Porque com o tempo, tanta energia que vai passando acaba quebrando a solda. É normal, isso acontece. É a mesma coisa que acontece nos relés, que eu mostrei para você lá, como consertar relé. Tem um vídeo aí. É, tem mais gente, mais pergunta aí. Vamos ver. Oi, Ricardo, você tá. O carro engasgando, cara. Você tem. A primeira coisa que vem à cabeça é vela. Sim, é vela. Por que que acontece? Não tem uma aqui. A vela, que quando às vezes ela fica suja demais, às vezes ela pega, dá umas engasgadas. Mas agora, por exemplo, não, ele tá contínuo, mas aí eu vou fazer a curva para um lado. Opa, ele engasgou. Fui fazer a curva, ele deu uma engasgada. Aí que é? Você tá com pouco combustível, e aí o tanque faz isso aqui. E aí, como não tem um defletor para segurar o combustível dentro do tanque, então aí a bomba não pega, então o carro dá aquela engasgada. Entendeu? Aí precisa olhar vela, né? Sistema de ignição, vela, bobina, cabo de vela e bomba. Esses quatro passos aí, esses quatro passos, esse cara de oficina testa rapidinho para você. E aí, se testou, viu esses aí, então ok. Aí você começa a ver outras coisas. Pode ser o relé 30, que é de injeção. Pode ser alguma coisa que tá dando conflito. Pode ser bico, ou bico sujo. Porque sempre é bom você, vamos supor, sempre usa a mesma gasolina, nunca deu problema. Mas você pegou e abasteceu num carro, num outro posto, opa, ela não tá legal. Então, tem que acabar verificando isso aí. Pegar a limpeza de bico sempre é bom, mas tem que tomar cuidado para o cara não arrebentar com o bico lá. Quanto você vai pagar nesse serviço de solda, cara? Cara, na época o cara me cobrou R$ 80. Na época, mas vão jogar 10 anos atrás. Pô, eu desmontei o. Arranquei o painel esses dias, porque eu tava procurando outra coisa aqui. E aí eu até vi a data, acho que foi 2010, acho que já faz uns 10 anos já que eu levei pra arrumar. Então, o cara pode cobrar isso aí, mas eu não sei qual, se tem algum lugar na sua cidade, o pessoal que mexe com velocímetro, os caras não deve cobrar mais que R$ 100, acredito que não. Porque só dá mais trabalho de você pegar e tirar o painel aqui do que o cara lá que mexe com isso aí todo dia e lá soldar a parte específica. Ó, um alô aí, mano. Quer dizer, William Stucker. Ó, galera, esse pessoal é o William Stucker aí. Tem um canal de terror. Um amigo meu aí. Então, quem gosta de um terror aí, pode lá assistir lá. Então, esse problema da luz de reserva, você já me comentou, disse que a luz não estava queimada, né? Então, é estranho isso aí. Porque pode ser a mesma coisa, né? Painel, a solda, a mesma coisa. Teria que pegar, o que fazer? Aonde vai a lâmpada? Aonde é o encaixe, que ela tem um encaixe, bem lá o encaixe. A hora que pegar e. Ah, vamos supor. Ou praticamente quase zerar o tanque. E medir lá. Medir lá. E pra ver se tá chegando corrente. Lá no painel onde é que encaixa a luzinha, a lâmpada. Você falou que trocou a lâmpada, se eu não me engano, não é? Então, tem que pegar e colocar ali pra ver se tá chegando corrente ali. E aí, a partir daí, descobrir onde é que tava. Pô, Kleber, olha pra você ver. Não, isso é uma satisfação enorme. Pra você ver.
Que merda, que era. Eu comprei todas as peças, comprei a bucha, tudo. E era só aquele maldito parafuso que tava fazendo aquele baita jogo enorme lá. E dando aqueles estalaiadas no carro inteiro lá. Ó, satisfação mesmo saber que deu certo. Pra nós dois, né? O meu também. E eu vi por acaso. É, pessoal, acaba sendo sempre as mesmas dúvidas. A maior de todas é painel, né? Mas painel 99% são a solda deles lá, que quebra a trinca lá. Então não tem muito o que fazer. Do freio de mão também não acende. Bom, tem que procura todos os fusíveis lá. Abaixa a caixa de fusível, abaixa a caixa de fusível lá e veja lá se todos estão, às vezes se tira um por um e olha. Ah, eu acho que eu joguei fora. Mas acho que eu já mostrei para vocês um vídeo, dá para ver um fusível queimado. Olha lá. Porque eu no esquema elétrico eu não me recordo de achar específico para essa função aí. Mas primeiro dá uma olhada na caixa de fusível, ver se não tem nenhum fusível queimado, para depois partir pro painel. Pô, cara, amortecedor é um caso sério, porque o melhor amortecedor no mercado é Monroe. Amortecedores Monroe. Tem até na minha cidade aqui. Para você ter uma noção, eu tava olhando os valores ontem. Você vai pegar o jogo, os quatro. Com os quatro pares, você vai pagar em torno de R$ 1.800. O melhor amortecedor que tem. Ó, WD-40 eu não recomendo não, porque ele vai fazer muita lamb vai lambuzar bastante. Tem o próprio spray pra contato elétrico. Ó, agradeço aí quem falou. O Rohan, agradeço aí a luz de freio aí. Pô, eu tô com o negócio aberto aqui, esqueci. O esquema elétrico aberto aqui, foi mal, pessoal. Acaba empolgando aqui, ó. Deixa eu puxar aqui, ó, fusível. Ó, fusível 20, né, Juan? É isso aí mesmo. Igual o Juan falou aí, ó, a luz de freio, o fusível número 20 lá. É, lá você conta lá de trás para frente, 1, 2, 3, 20. É, na verdade o esquema não é meu, não. Esse tá mais tá em português aí com umas traduções. Eu peguei do Ivan mesmo, tá até lá o Golf MK3 tutorial. Eu acabo acompanhando o inglês porque uma para treinar o inglês e outra porque a tradução você consegue traduzir melhor do que quando você pegar e traduzir direto do Google. Como eu abro a portinhola do ar com Como abre a portinhola do ar do desembaçador do para-brisa. Deixa eu tentar entender. Wilson, para você mudar para a portinhola do ar, eu vou até mexer na câmera agora aqui. Deixa eu tentar. Ó. Tá vendo aqui, ó? Vocês conseguem ver? Pera aí, pessoal, que tá com delay. Eu tô tentando ver aqui. Ó. Ó, bem aqui onde eu tô mexendo. É aqui que você vai mudar a função do ar. É aqui, ó. Bem aqui, ó. Nesse cara aqui. Agora, se você mexe aqui e não muda nada, então estourou o cabo de aço. Aqui dentro tem um cabo de aço. Então, por isso que você não consegue mudar.
Tá vendo? Porque aqui, ó, o meu tá jogando pro painel e aqui, ó, joga pro pé, joga pro peito, ou joga só pra cara, entendeu? É esse cara aqui que vai controlar. Se você vê que ele tá bem mole, é porque seu cabo rompeu. Mas aí tem que desmontar tudo isso aqui e verificar. Ah, saber se tem um relé específico para sonda lambda do meu carro. Embaralha muito, dando excesso e não tem 12 volts, alimentando a sonda. Ah, relé, eu acho que não. Eu acho que só tem um fusível só. Deixa eu até abrir de novo aqui. Deixa eu ver aqui. O relé nos fusíveis aqui, se é algum de sonda lambda. Ó, é o fusível número 15, fusível da casa 15, que você precisa olhar a questão da sonda lambda. Agora, se ela não tá legal, tem que trocar ela. Mas diz, não tá chegando 12 volts, mas tá chegando alguma coisa, não tá? Então, ou se não tá chegando nada, ela tá morta. Pô, então ele, se você mexe o cabo, ele não mexe. Caramba. Pô, agora você me pegou, cara. Só se realmente quebrou as portinholas lá, que aí não dá para mexer. Boa, cara, pode dar a dica aí, né? Tá à vontade, hein? Pô, só tem 13 só assistindo, o pessoal tá tudo na balada na sexta-feira. Pô, cara, nossa, agora fiquei até triste do refeito do cabo aí, cara. Você mexe o cabo nele e lá não mexe. Pô, aí você vai ter que ficar cara e com a coragem. Lá no, tem um vídeo do Rob Filmes, desmontar o painel, puxar ele para trás e aí você desmonta e vê onde é que o cabo não tá acionando. É aí que tem que acabar vendo mesmo. Pô, vamos lá, Kleber. Você falou que ia dar uma dica aí humilde aí, vambora. Eu falei, tô curioso saber. Feedback sempre bom. Juan, eu não sei se você tá assistindo ainda lá, mas o tem aquele outro esquema lá, não sei se você pegou lá, aquele tem um mais completão lá. Aquele lá é só que você tem que olhar em inglês lá. Aquele lá você acha coisa que você nem imaginava, né? Esse aí que eu peguei do Ivan, ele mais, fala mais dos fios, mas tem aquele outro esquema elétrico com os desenhos do esquema, aquele lá é fudidão para quem pega e sabe mexer, é fenomenal. Olha, o carro falhando quando esquenta. Tô dando risada do Juan aqui. É sensor de temperatura, cara. Quando o carro esquenta e fica falhando, 90% é sensor de temperatura. Aí você tem que ver se é a temperatura da água ou do ar. São essas duas coisas, porque é o que pode ser, não tem outra coisa não. Não, mas o inglês tá fácil, mano. Duro é fazer a leitura daquele esquema elétrico lá. Ah, na época da faculdade eu não entendia merda nenhuma aquele negócio de esquema, não. Não sei como é que eu passei nas matérias que era elétrica.
Kleber, a respeito da bateria, do problema do mau contato da bateria, porque a bateria ela pode estar fraca, mas só que, por exemplo, igual acho que você não terminou de escrever ali ainda. Por exemplo, você vai dar partida e o seu carro, e o carro, o rádio tá ligado e o rádio apaga. Isso praticamente todos os carros vão fazer, que se tiver com a bateria, uma carga baixa, vamos dizer assim. Então, o que que acontece? Eu já estou há 5 anos com a mesma bateria. Já faz vários anos que a hora que eu vou dar partida, se o rádio estiver ligado, ele vai desligar. Isso acontece mesmo. Mas de problema de... Agora, por exemplo, você quer ver se a bateria realmente está... Acontece, entendeu? Eu vejo, acho que vi no grupo do Facebook. O pessoal vai dar partida e o ponteiro fica assim, ó. Isso é bateria, não tem outra escapação, não tem outra escapatória, é bateria. Você vai dar, pode dar uma carga, mas ela vai dar problema depois. Não tem outra coisa. Aí é bateria. Mas a minha eu já tô levando há 5 anos, bateria Zeta. Eu não sou de ficar recomendando as coisas para vocês no vídeo, porque cada um pega o que for, né? Mas bateria Zeta é a melhor que eu já peguei, não tem outra. Ah, é Moura. Tanto são do mesmo fabricante, mas eu não sei por que que a Zeta dura mais. A minha é o modelo mais caro que acho que não tem mais, que é a Zeta Z3D ou ZD3, alguma coisa assim. Eu lembro que 5 anos atrás eu comprei ela, eu paguei R$ 330. Olha, o esquema original dos falantes, cara. Te explicar, eu não vou saber. Você vai ter que baixar naqueles arquivos lá e alguém que manja dessas coisas e olhando certinho. Mas, cara, não precisa esquentar a cabeça com esse negócio de som, não, mano. O pessoal que instala som, o pessoal já sabe isso aí só pela cor dos fios. É mesmo padrão, é praticamente um padrão só, né? Então não tem muita dificuldade nisso, não. Vamos ver se tem mais coisa aqui. Ô, Marcos, boa noite aí, cara. Aí, ó, pessoal, dá uma olhada com o que o Marcos Angel falou aí, ó. Ele falou que dá em relação ao cabo da Portinhola, diz que dá pra consertar pelo lado do motorista. Aí eu já não sei, porque nunca tive esse problema. Então, acredito que o cabo ele passa até aqui, eu já desmontei, ele passa por baixo aqui, né? Mas eu nunca peguei e precisei desmontar com isso. Por que que eu deixo fixo numa posição só? Eu não mexo em nada. Porque começou eu que dirijo o carro, então eu não mudo nada. Sempre tá na mesma posição. Sempre o circular acionado. Juan, mas ligar os vidros no relé, cara, o módulo, o original, ele tem os módulos em cada porta. E aí depois sai algum fio, algum principal, e ele vai lá pro módulo do alarme, que se você tirar sabe aonde você liga o farol? Se você tirar essa chave completa aqui, você vai enxergar ele. É uma caixinha assim, ó, que ela tá em pezinha, bem na reta aqui do farol. E se olhar de baixo vai dar um pouquinho mais de trabalho. Ó, o alarme disparando de fábrica. O que que acontece? O alarme disparando pode ser uma coisa, bateria fraca, sim, bateria fraca, e ou o encaixe. Tem o módulo, ele tem um encaixe. Tem que pegar assim, ó, tem um encaixe assim, ó, que vem a tomada e o módulo. Então o meu aconteceu uma vez dele pegar e ficar disparando. E aí o que que acontecia? Eu tava andando normal com o carro, dirigindo, de repente eu escutava bip e eu olhava do lado, a luzinha tava piscando. Falei, quê? E aí, se eu mexesse na chave, ele ia disparar o alarme.
Só que o carro continua andando, porque não tem corta-combustível, não tem corta-corrente na bomba. Então, vai estar é um mau contato bem ali nos módulos. Aí tem que olhar módulo por módulo para ver qual que é que está acontecendo isso. Ou até mesmo lá naquele pino do capô, ou lá atrás na trava do porta-mala. Notem que o Marcos já tá falando, ó, os prisioneiros dá defeito. Cara, andar no álcool, eu não sei. Eu já andei na época, numa época, mas sem passar o carro com modo nenhum. E eu não recomendo andar no álcool. Agora, se tem um equipamento, tem aquele, se você comprar o módulo, tudo certinho, que você vai gastar, e se o álcool tá compensando muito onde você mora, aí você pode testar, mas eu hoje não, fa eu não faria isso. Por mais que gasolina, pelo menos aqui na minha cidade, está beirando 4,30. Então, Marcos Angel, mas responde a pergunta, igual, se o seu tinha soltado, o botão não ia ficar bem mais molinho? Porque se ele soltou, ele vai ficar mais molinho, não vai? Ou ele realmente ele fica duro mesmo? Você até pegou mal, velho. Ah, cara, você falou do outro. Você ligou seu carro no. Seus alarmes com relé. Alarme à parte, esquema que não é original, eu não entendo nada. Me desculpa, mas parte elétrica eu sou. Não tô muito dentro disso aí, não. Se o William tivesse por aí, o William que entende mais essas coisas aí, mas tô vendo que ele não tá por aí, não. Aí nem que esses caras que mexem com vidro, essas coisas, porque eu não entendo. Parte de colocar relé auxiliar, aí vai ficar bem complicado. Ah, pessoal, eu moro em São Paulo, né? Então, no estado de São Paulo tem de tudo, é para ser mais barato, mas mesmo assim era para ser muito mais barato, principalmente o álcool, que tem usinas na cidade vizinha, mas mesmo assim o álcool, eu acho que não, eu não tenho nem ideia quanto é o álcool, mas não tá barato também não. Ricardo, o módulo do alarme, o módulo mesmo, a central do módulo, fica atrás, fica para cima do painel, para cima da caixa de fusíveis. Só que se você tirar a chave que você liga o farol, aí você vai enxergar ele. Ele é uma caixinha assim, ó, meio lateral assim, quadradinho, e aí ele fica, você olhando de frente, você vai ver ele assim, ó. Então, Ricardo, você tem que levar esses caras de alarme, porque os caras vão saber, os caras estão acostumados a mexer com isso todo dia, que cada carro tem alguma particularidade. Às vezes pode ser uma ligação errada, então pode ser algum fio. Da vez que o meu ficava disparando o alarme, uma vez, foram duas vezes, uma vez foi o cara falou que era um fio solto aqui na porta do motorista, e a outra vez o cara ficou umas 2 horas na porta do passageiro de trás, do lado direito, mexendo coisa por coisa. E aí ele até acertou para mim que o meu não abaixava. Não abaixava no. Ele abaixava só os três vidros na chave, mas o do motorista não abaixava. E o cara resolveu isso. Ele ficou um tempão mexendo com isso aí, cara. Tem coisa que eu vou lembrar o que que era, mas eu não vou saber te explicar.
Ô, Jonas, você tá dizendo que você bateu um diesel pra dar uma limpada no motor, né? E aí começou a falhar, né? É, tem que ter cuidado, cara. O que você tem que fazer? Tem que soltar a tampa do distribuidor lá. É de soltar a tampa do distribuidor. Limpar, enxugar tudo. As velas, a mesma coisa. Ah, Kleber, a respeito de pneu, cara, eu uso aqui o original, um 85-60-14. Então, aí eu não sei a opinião, não. A única coisa que eu recomendo é usar Goodyear, porque é o que mais tá rendendo no meu carro. Eu usava sempre Firestone, mas só furava. Furava direto. Não, ô Marcos, ele tá falando que o alarme dele é tipo assim, começa a disparar. É, pode ser um mau contato, cara. Pode ser um mau contato nos pinos, de porta, alguma coisa. Só que é difícil a gente pegar pra uma live aqui sem estar tá vendo o carro tentar identificar. Principalmente alguma coisa que não aconteceu com a gente. É, se fosse algo que aconteceu comigo, né? Ah, é assim. Saberia dizer, mas eu. É melhor, você leva num cara de alarme. O cara vai levar um tempinho pra descobrir onde é que tá, onde é que acontece, porque algum lugar tá fazendo disparar. Vamos supor, você fechou a porta, alguma coisa, pode ser que o pino. O pino, sei lá, ele escapa, ele tá com mau contato, ele dispara. Pode ser uma coisa tão simples, tão besta, mas é difícil você pegar e saber o que que realmente é só por falando numa live assim. Ainda mais que eu não consigo ver o que tá acontecendo, né? Não, Kleber, você colocou. Eu não sei se foi você. Então ele também não fala se a trava dele é a vácuo, mas eu acho que. Não sei se é. Cadê? Eu até perdi o Kleber. Ah, você colocou 1540, mas eu não lembro, cara, você que tinha falado para mim que começou a acender a luz de óleo, ou foi o outro, acho que foi o outro, que tinha colocado 2050 e começou a acender a luz de óleo. Então, Marcos, parece que ele parou de responder aí, né? Passa. Cara. Passar o carro, cara. A não ser que. Pô, cara, eu tô largando o Golf pra pegar um Audi. Pô, tô largando um Golf pra pegar um Jetta. Aí tudo bem, né? Agora. Ó, como é que você vai saber se a sua trava é elétrica ou se a sua trava é a vácuo? Escuta, escuta aqui, ó. A trava elétrica, ela vai fazer isso aqui a hora que você apertar. Tec! E agora escuta a vácuo. Vocês conseguiram me ouvir? Então, deu para perceber a diferença que é a da vácuo ou da elétrica, né? Então, a da vácuo. A do vácuo, o que que acontece? Mas o Marcos, referente ao alarme, pode ser que ela não tá travando, mas disparar. É, igual se o seu ficava disparando, aí pode ser uma coisa. Por isso eu falei, é bom que isso aconteceu com alguém. No meu, no caso, ele ficava alarmando, não ficava disparando, né? Então, pode terminar de contar aí, Marcos. A gente agradece. Eu nunca vou querer um carro com a vácuo, com a trava elétrica, porque é uma merda. Essa trava a vácuo pra mim. Ah, pô. Ó o barulhinho de novo, só pra ver que gostoso. Ó. É som pros meus ouvidos, que minhas orelhas enormes que são surdas. Ô, Cleber, você imagina se você já gastou. Agora você põe na conta do lápis aí, 13 anos que eu tô com esse carro e o quanto que eu já não gastei. Já gastei mais que esse carro vale, já. Ah.
E sem contar que eu fiz o motor, né? Se eu contar que eu fiz o motor, acho que eu já gastei mais que o dobro. Porque com a primeira semana com o carro na garagem, eu nem tinha pegado minha habilitação, o motor de partida foi pro espaço. Então, Ricardo, como você falou que era trava-vácuo, então, e aí tem que dar uma geral, cara. Você abre ela lá atrás, eu já mostrei para vocês como é que é o funcionamento do alarme, já mostrei pra onde é que ela fica, lá atrás na lanterna do lado direito. Pega, dá uma conferida em todas as mangueiras. É trabalho de formiguinha que tem que fazer, infelizmente. Mas muito melhor que trava elétrica. Ô Ronaldo, mas vamos lá. Seu alarme é original ou ele foi colocado depois? Ele trava na chave ou é botão, controle? Então, Ronaldo, como você colocou um outro alarme, cara, eu não vou saber. Não vou saber te explicar, cara. Eu já tinha falado antes no vídeo aí que o meu conhecimento é da experiência com o carro, né? Então, mas agora colocou um outro tipo aí, eu não sei te dizer, cara. Pô, notícia boa, cara. Ninguém hoje reclamou de marcha lenta. Sinal que o pessoal aprendeu. O Elielson. Tem sim. Os que é com retrovisor tem. Eu não sabia. Até esse tempo atrás. Aí eu até fiz um vídeo sobre ele só. Tem lá um retrovisor elétrico lá. Ele esquenta sim. Aí, ó. Tá vendo? Não é só eu que ajudo, não. É, o pessoal tá ajudando aí. O Marco tá ajudando mais que eu aí. Respeita as coisas que eu falei. Coisa que eu não preciso mexer, eu não mexo. Porque time tá ganhando, não se mexe. Põe isso na cabeça de vocês. Ah, que bom é que você conseguiu resolver o problema lá do alarme. É, mas 10 anos aí, eu tô indo pra fevereiro aí, dia 5 de fevereiro, faz 13, cara. 13 anos, cara. Meu primeiro carro. É isso aí, tem que pôr relé sonoro lá. Pô, só porque eu não falei que tinha problema de marcha lenta, apareceu um aí. Oliver, vamos lá. O Golf alemão, ele é um caso à parte, porque ele é como se fosse um carburador, né? Você tem, ele tem todo aquele conjuntinho ali. Ele tem uma regulagem, não tem como mostrar para você porque o meu é mexicano. Ele tem uma regulagem ali que é um tipo um estranguladorzinho ali. Ó, o Marcos já pode ajudar aí, ó. Aí ele tem uma regulagemzinha ali que é tipo uma regulagem mecânica. E aí tem que acertar o ajuste fino ali, como é um bico só, né? Mas o pessoal que tem o alemão de um bico só,
O pessoal, ou eles pegam e começam a fazer um up de passar para quatro bicos, pegando às vezes. Teve um outro que fez com do Gol MI. O cara colocou até rodafone, colocou bobina individual, tudo. E tem aqui outros casos que o pessoal passa carburador. É isso aí mesmo. Eu já vi dois caras que passou o carro a carburador. Um colocou o Pique 30 lá, que é o carburador de Fusca lá. Vamos lá. Ah, direção, quando você anda com o carro, o volante fica puxando. Já troquei pivô, bandeja. Não, não é caixa de direção, não. É alinhamento. É alinhamento. Se o carro tá puxando para um lado, é alinhamento. O cara tem que fazer o alinhamento correto. Só que, cara, o maior problema desse mundo automotivo são os autocenters. Eu não sei como é que chama a cidade de você, autocenter, centro automotivo. Esses caras estão ali só para te arrancar dinheiro. Não estão para te ajudar. Tem alguns honestos, mas tem alguns que não são. Eu vou, antes de tentar explicar pra você, eu vou contar um caso aqui, ó. O meu cunhado comprou pneus no Walmart, que agora não é mais Walmart, é Big, e foi levar lá no lugar para trocar, que era de graça. Ah, e aí inventaram mil problemas. Ah, o carro tá com folga ali, tá com folga aqui. O cara fez um orçamento para ele R$ 2.000. Vê se tem cabimento. Se ele puxa de um lado, é alinhamento. Aí você tem que levar no lugar certinho, um lugar bom para fazer alinhamento. Tá todo alinhado certinho ali, o carro tá puxando. Às vezes pode ser a roda tá torta. Pode ser que a roda seja torta. Ah, qual que é a outra coisa que eu ia falar? Não, aí você só freia. Eu ia falar pra você, quando freia, vai pra um lado, aí é o freio. Não, nenhum carro faz cambagem. Cambagem é invenção desses caras aí. Invenção, isso aí é só pra. Eu fiz uma vez no meu carro, pensei que o cara ia cortar meu carro inteiro, assim, ó, levantando com aquele robozinho lá. Não existe. Se o seu carro não tá dando cambagem, troca as bandejas. Cara, depois que eu troquei a bandeja das bandejas do meu carro, acabou todos os problemas. Acabou, acabou. Você colocou as bandejas novinhas. Naquela época ainda tinha as bandejas da Axus, que é da Monro também. Para quem não sabe, a Monro ela é dona da Axus, o Tênico, o Walker. Então, cara, acabou os problemas. Acabou. Porque chegou um ponto que as buchas lá nem encaixava mais. Então precisa ver. Roda torta, já que você já trocou pneu, pode ser é roda torta ou bandeja. É alinhamento, não tem nada a ver com caixa de direção. Porque a caixa de direção ela vai fazer você virar mais fácil. Se você tá parado, ela não vai fazer movimento nenhum. Bom, William, agora que eu vi você aí aparecendo aí, um salve pra você, ó. Quem tiver com dúvida de alarme, só pergunta pro William. Em relação ao sensor de borboleta, cara, o William mesmo, ele falou que trocou um, ele colocou da MTE, que é marca ótica, eu já falei pra vocês da Walter Mostachka, da MTE Thompson. É, eu não troquei, eu fui teimoso, né? Eu fui teimosão. Fui teimosão, não troquei. Eu fiz o motor, o carro ficou tudo top. Então por que eu ia trocar sensor de TPS? Eu não troquei nada, não troquei nada. O carro tá com o mesmo atuador, tá com o mesmo sensor, mesmo relé 30, mesmo sensor de TPS. Troquei nada, só fiz o motor. E acabou o problema de marcha lenta. Você tem mais compressão. Você tirou a folga do virabrequim lá. Então, já era. É, rapaziada, se o William morasse perto de mim, a gente ia fazer uns negócios loucos pra pôr no carro, hein? O
dia que eu fazer um negócio elétrico, eu vou até colocar até a foto do William, assim, ó. Essa aqui é a indicação do William, assim, ó. Tem uma tomada 12 volts, essas coisas aqui, ó. Ele até dá dura nos caras lá, porque os caras tentando fazer ligação, ligar três celulares no carro, na mesma tomada 12 volts. Então, um dia que eu for colocar no meu, eu faço um vídeo e coloco a foto do William do lado. É, posso ficar, tá até perto de mim aqui, ó, Kleber. Já fui naquele hotel Lisboa lá. Ó, Nana96, é isso que eu tô lendo ali. Ó, eu sei bosta nenhuma. Ó. Ponteiro, a hora pega, a hora não pega. Já falei no início da live. É solda fria. O Marcos acabou de falar aí. Isso aí é aquela quebra solda dela lá. Questão do painel, sempre vai ser isso aí. A não ser que você mandar fazer na Apple lá, e você não vai ter problema com isso. Pô, tem 15 corajosos me assistindo aqui, caralho. Kleber, rolamento de roda, cara. Eu não sou a melhor pessoa para falar para vocês sobre rolamento, porque eu tenho uma péssima audição. Mas o que acontece? Às vezes, quando você tá andando, tem alguém que é bom de ouvido, principalmente de mecânica. Rolamento, os melhores rolamentos do mercado é SKF. Não tem outra coisa. O melhor rolamento do mercado é SKF. Mas eu não sei se tem específico para as rodas do carro. Então o cara vai escutar, o cara vai vibrar no painel. Mas o melhor é SKF. Para rolamento de tudo, é SKF. Eu mesmo, quando trabalhava em indústria, os maquinários que a gente montava, alguns clientes exigiam que os rolamentos fossem SKF, para vocês terem a noção do quão bom é esse aí. Eu lembro que eu tive um professor na faculdade que ele trabalhava na SKF. Uma empresa top de linha. Eu já fiz bastante coisa nesse carro aqui, cara, mas o sonho meu agora mesmo é pintar o carro, mas tem dinheiro pra isso, não. Já tá bem judiada a pintura, depois de umas carimbadas, né? Retentor do câmbio. Eu vou falar pra você, ó. Se você não baixou o catálogo do Golf, procura o vídeo que tem aí. Você vai abrir lá e vai pegar o código e procura pelo código. Retentor. Você pega essa bó ou que é a original, que já vem bem na embalaginha da Volkswagen. Ai, tá, isso tá aqui. Ai, caiu. Não sei onde enfiei. Até perdi. Eu já até peguei até uma embalaginha pra você verificar como é que é igual. Retrovisor elétrico, não quero mexer ali não. Pô, eu fui, cara, eu fiquei tão triste, cara. Eu fui tirar a capinha aqui pra olhar os fios lá, que acho que alguém tava com dúvida lá. Pô, bem onde vai o encaixinho ali, eu vi uma ferrugem, não sei, que acho muito tempo. Alguém deixou ali, pô, cara, comeu isso aqui da lata. Nossa,
Fiquei triste, hein? Eu não quero nem mexer, mas pra não chorar. Então. Aí eu tenho que comprar aquele. Que para-ferrugem, não sei se é o nome daquilo lá. Pô, cara, tem que cortar o um pedaço da lata ali. Pô, quase chorei, mano. Ó, o Kleber também é retrovisor no feijão. Ah, mas retrovisor eu não mexo nada, cara. Eu não mexo, porque como eu falei pra vocês. Só eu dirijo o carro tá sempre na mesma posição. Então não tem movimento nenhum. Então o retrovisor tá sempre na mesma posição. O ar sempre na mesma posição. O banco eu só mexo quando eu vou ter que fazer alguma coisa. Tem que enfiar debaixo do painel aqui. Ah, igual o banco. O meu tá sambando, né? O meu tá aqui sem as buchas. Era pra chegar hoje, as buchas não chegaram. Aí, quando eu troquei, uns bons anos atrás, o cara até falou pra mim: ô, mas pai, passa uma graxinha, porque como tava no ferro, deve ter oxidado ali, deve estar uns cantos vivos ali, vai acabar estragando de novo a buchinha, né? Aí hoje eu passei na oficina. Eu não sei se estão vendo tudo torto aqui. Aí eu peguei a graxa grafitada, que é a que vai que se coloca em homocinética, né? Da COFAP. Aí depois, quando eu chegar, passar no trilho aqui, aí você pode mexer que não vai ter problema nenhum, ela vai ficar lisinho. Ó, Ronaldo, desembaçador traseiro. Tá, você tem. Você tem duas coisas, né? Ou é relé, ou realmente os filetes lá tão cortados. Primeira coisa, você tem que ver lá essa ligação. Se tem a ligação lá, você vai enxergar bem nos filetes lá. Você vai olhar lá, tem ali o fio lá. Se o seu fio tá lá, aí quer dizer, são três coisas, né? Pode ver. Eu já tinha comprado, William, cacete. Quem que eu faço aqui? Eu já tinha comprado, vou comprar outro de novo. Comprei dois por dois jogos, foram 8 peças. E eu faço o quê? Eu não vou comprar de novo, não. Pode ser, porque, ó, pode ser o botão que ele acabou queimando, mas muito raro. Ou pode ser fusível. Ou pode ser que o fio de fiação lá fora, lá, tá muito oxidada na ponta, lá não tá fazendo leitura. Vou até olhar aqui. Pra ver qual que é o do desembaçador traseiro. Mas deixa eu ver qual que é o fusível. Ah, William, aproveita e fala aí qual que é o fusível do desembaçador traseiro, hein? Você acha que eu nem ia querer comprar original as buchas? Sabe como é que eu sou, cara? Eu comprar todas as coisas certinho, pra mim nem tinha mais, sim. Ah, deixa eu procurar. Tem a tradução aqui. Fugiu uma palavra aqui. Eu não sei o que que é. Ai, cara, viado. Cara, eu comprei as cruzetas da. Comprei as cruzetas da coluna de direção aqui, pensando que era elas, estavam ruim, igual foi da 10 anos atrás. E na verdade não era. Paguei 100 conto naquele negócio lá. Ó, fusível 9. Fusível da casa 9 é o do desembaçador. Que tava em inglês aqui, eu não lembrava o que era defogger. Casa 9. Então são duas coisas. Primeiro, fusível da casa 9. Ou botão queimado. Ou lá atrás, lá que deve ter quebrado o encaixinho lá. Que tem um pininho, como se fosse uma orelhinha que tá encaixada assim. Cara, se eu levar meu carro no lava rápido, eles vão colocar lá a lavadora de pressão. Vai soltar toda a tinta, cara. Meu para-choque tá com as tintas tudo estriada, cara. Joga a lavadora e sai toda a tinta. Pô, o William ganha 5
conto por mês aí, ninguém fala pra mim, mano. O cara tem uma coleção de carro, o cara tem moto de 40 mil aí. Quem compara com a gente, consegue um salário mínimo por mês, olha lá. Pô, paguei R$ 10 no negócio em 8 pecinhas, cara. Que eu faço o quê? Eu vou ter que usar. Amém. Ai, ainda bem que a coluna tá boa, tá mais ou menos hoje, que ontem tava complicado, hein? Ah, o pessoal já parou tudo já. O William sabe, ô Juan. O William sabe, hein? Parte elétrica o bichão manja. Ele tem até um Transformers no CD player dele lá. Rapaziada, não sei se vai vir mais gente aí não, se tiver alguma dúvida aí. Descansar um pouquinho a voz aí, né? Oh, aquele Pioneer, né, retrátil. Oh. Ele disse que a hora que ele levanta o sinal do alarme dele já faz o transformer ligar já, tudo já. Então, o cara manja das elétricas aí. Não é meu caso, não. É, ó. Isso aí que o William falou, tirando as piadinhas aqui, é verdade. Que. Quando. Eu lembro que quando a última vez que eu fui trocar insulfilme, o cara falou, mas eu não posso garantir que o desembaçador vai funcionar. Eu falei, ô louco, cara. Todo mundo fala bem do seu. Eu sei que você vai conseguir. Tem essa mente, esqueci desse detalhe. Que às vezes os caras tiram no estilete, na faca, né? Aí acaba danificando as linhas lá. É, cada um fala uma linguagem, as pistas de vidro. Vai meia hora que eu tô tentando ter que entender o que é pista de vidro. Olha lá, eu tô pensando em colocar mais só um LEDzinho, porque como eu fiz a iluminação do comando, aí ficou muito forte perto do painel. Então o painel também tá escuro já. É, eu quero só colocar uns dois LEDzinhos lá, não quero enfeitar não. Igual o pessoal que troca até os acetato lá, não quero não. Isso aí não é pra mim, não. Não acho graça, não. A não ser que fosse totalmente digital, aí talvez. Ó, vela suja de óleo, cara. Motor. Felizmente, isso é anel. É, o anel já não tá segurando, então isso tá acontecendo muito. Isso acontece muito com o golzinho aqui da minha mãe. E então acontece de ficar um cilindro só ficar bem úmido de óleo, sabe? Então, é, infelizmente o motor que você tem que fazer é tirar, limpa, passa no esmeril e volta de novo até se fazer o motor. Eu já falei aqui, eu acabei de falar aqui, eu falei que eu sei que falou.
Então, Ricardo, cara, o que que eu fiz? O meu carro, quando eu peguei o carro, tava com 150 mil quilômetros soldados. Hoje não, hoje tá com 243, pra você dar uma noção. Em 13 anos não rodei nada, então. Aí sempre baixava óleo, tudo. E aí depois começou a baixar bastante, bastante óleo. Aí depois começou a bater tucho. Tec, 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 tec. Aquela bateção infernal do tucho. Aí eu falei, nossa, não vou arrumar agora não. Falei, vou até quebrar de vez, porque ficar abrindo o motor para fazer peça por peça, vá não. Aí eu fui tocando até o dia que travou mesmo. Começou a bater a biela lá embaixo. Aí fiz o motor inteiro e acabou todos os problemas. Dando retrovisor, ô Marcos, acho que, nossa, cara, na época eu nunca percebi. Acho que o meu tá queimado, agora que você falou, o meu tá queimado. Do botão, mas do botão é. É que você tem que abrir o botão, né? Nossa. O dia que eu vou abrir a porta novo, eu vejo isso aí. Agora não. O meu tem um LEDzinho queimado do circular. Porque como eu só uso o circulator do ar acionado o tempo todo. Então ele queimou aquela luzinha laranja lá. Mas ele tá funcionando em si. Mais uma. Pô, Kleber. Vai depender da retífica aí, cara. O meu só na retífica ficou 4.300 pra fazer. Motor completo. Eles entregaram fechado o motor só pro mecânico colocar no carro. 4.300. Aí como eu paguei, emprestei dinheiro e paguei à vista, aí saiu 5% de desconto. Uso coisa branca sem nada. Nossa. Ah, cara, como eu falei pra vocês, cara, se o Golf é igual a qualquer carro. Se você não cuidar, vai ter problemas. É que você tem que pôr na cabeça que você tá pegando um carro usado de 25 anos. Você não tá pegando um carro zero, nem um carro semi-novo de 3 anos. Então você sabe que você tá com um carro que já foi top de linha, mas hoje é um carro usado. Aí você tem que pôr na cabeça. Mas qualquer carro vai dar manutenção. Ô, seu William Fuleiro, você não tem noção, cara. Esse cara, ele provoca todos os famosinhos lá, todos os caras lá e. Você não tem noção do que esse cara faz. Ah, calibragem, acho que calibragem vai mais de cada um, depende do asfalto também, cara. Você pegar um golpe, você dá um inferno aqui, se você andar com acima de 30, nossa senhora, o carro falta quebrar tanta vibração que quebra até seus dentes. Então, eu acabo colocando, acho que 33 na frente, porque o motor fica até um pouco mais, pesa um pouco mais, você fica até o pneu, fica até aquelas, até largo do lado assim. Atrás eu coloco 30, mas isso aí vai de cada um, cara. Tem gente que coloca bem mais para poder economizar combustível, né? Que roda mais livre, só que você vai aguentar de tranco, não tem noção. Agora não sei, ah não, eu moro do lado da rodovia, eu ando 100 km de liso e volto. Então você pode colocar 33, 34 em todos.
Mas a calibração tá na porta aqui. Até esqueci quanto é que é. Ah, tem que olhar direito, tá escuro ali. Só olhar na lateral ali, tá. Tá o original ali. Ah, cara, acabamento fora do Brasil. Cara, acabamento eu não procuro muito, porque o acabamento principal do carro é a pintura. É aquilo que eu falei pra vocês. Pega o código ou em inglês. Tem que pesquisar. Se você pesquisar em português, você não vai achar nada. Então, ou você procura o código lá. Agora, por exemplo, ah, não, eu quero comprar um Fender. Lá pro paralama. Isso aí você digita Fender que... Que todo mundo vai ter lá. Você vai jogar lá no eBay. Joga no eBay e digita lá. Ah, eu quero, sei lá. Sei lá, vou pegar do retrovisor aqui. Você joga. Tem o código lá e você joga lá. Coloca o código e você joga. Porque você olha no catálogo vai ter o código. Agora as coisas que são acessórios, aí você vai ter que jogar em inglês. Por exemplo. Ah, como é que eu vou procuro farol de milha? É, traseiro ainda. Aí você vai ter que ir lá colocar em inglês. Rear fog light. Fog de sapo. Fog. Então, tem umas coisas que, de nevoeiro, né? Tipo, nevoeiro. Não é milha. A gente fala milha, só que você traduzir pro inglês tem que ser nevoeiro, entendeu? É isso que eu acho lá fora. Eu raramente pesquiso alguma coisa em português lá fora. Acho que nem dá certo. Ou eu digito o código ou procuro inglês mesmo. Eu comentei com ele hoje, mas ele não deu muita bola porque ele não curte esse negócio. Tem as peçaiadas que o pessoal paga uma fortuna, 300, 400 conto. Eu achei por 5 euros hoje. Achei por 5 euros. 5 euros. Só que aí os caras cobram 20 euros por flash, né? Mas aí vai fazer o quê? Aí você joga 25 euros, vai dar 100, 110, 120 reais. Porque a luz da acende quando você liga o... Não acende... Mas o seu não tem, o seu é GL, não tem airbag, né? O meu acho que o meu também não acende. Ou acende, não lembro, cara. Deixa eu ver aqui. É, ele dá uma piscadinha. É, verdade. Mas ele dá uma piscadinha, sim. A hora que você dá a partida, ele dá uma piscadinha. Mas ele não fica aceso, não. Mas ele dá uma piscadinha, mas o que que acontece? Não tem airbag, mas a ligação tá lá. Eu lembro uma vez que o cara foi... Quando eu mexia direito com o carro, que queimou o fuzil do acendedor, porque igual eu já mostrei, o fuzil do acendedor é lá em cima, né? Lá em cima da caixa. Aí o cara acho que tirou, de um outro lugar, e aí a luz do airbag ficou acesa o tempo todo. É, não, eu sei, foi piada, mas isso é certo. Às vezes a luz do airbag fica acesa o tempo todo, é porque o cara tirou o fusível do lugar errado lá. Ah, o negócio é parar aqui, né? O Willi tá zoando eu aqui. Arrancou a lâmpada, louco. Quem que fez? Acho que eu vi mais alguns que arrancou a lâmpada do airbag e do ABS também. Ai, ai. Bom, já deu, né? O William tá me enchendo o saco aqui. Ninguém pergunta mais nada. Já tem quanto tempo de live já?
Aí tem 1 minuto e 22 de live já, pessoal. É sem voz já. Tava sem. Não tinha nada pra fazer de vídeo hoje. Então. Falei, vou fazer uma live pro pessoal, hein. Oh, até que enfim o cara pegando, fazendo uma coisa em prova. Não, brincadeira, você já falou lá que. E eu ainda não entendo muito não, cara. Eu é mais é de fuçar a experiência mesmo. Bom, pessoal, pô, espero aí ter ajudado aí. Vamos uma live aí tirando dúvida aí. Isso que é o foda, que eu falo pra caramba. Essas perguntas eu vou respondendo. E os meus vídeos já são longos. Imagina uma live então. Aí, pouca gente vai assistir essa live depois aí de 1 hora e meia de novo aí. Beleza, pessoal? Eu vou tentar deixar a live salva aí. E aí pra poder. Acho que depois aparece os comentários aí. Acho que em 12 horas, eu acho. Aparece os comentários. Aí vai ter bastante dica aí. As dicas do William, dicas do Marcos aí, falando das partes elétricas aí. Beleza, pessoal? Valeu. Até a próxima.